Negócio de risada pra mim? Isso não é aquele chorar, ele fica chorando na tua cabeça o tempo todo. Vou jogar mais baladinho. Cadê meu shield? Ah, tu é o healer, né? É, eu tô tranquilo. Tu tá perto de mim aqui. Vou curar o Sanchez ali que ele tá com HP agora. Ah, o Dolph Shield a gente ia atacar, velho. Pode. Calma. Eu tô no ponto de ataque. Eu também. Pega essa sombra.